Pica-Pau Biruta. Guess who? Everybody thinks I'm crazy. Yes, sirree, that's me, that's me. That's what I'm cracked up to be. I chop a hole in every tree. Knock on wood. Oh, well, knock on wood. So I'm crazy, so what can I do? So are you. Ei, cara, corta essa zoeira! Ah, vá botar ovo! Não pode fazer isso comigo! Onde arranjou essa droga? Desça aqui e brinco como um homem! Vamos com você e sua família inteira! Oh, cala a boca! Quem tá falando? Eu tô falando! É mesmo? É mesmo! Turma, né? Vem brigar, vocês parecem comigo. Eu acho que esse cara é louco. Ele é mesmo o Biruta. É, vem brigar, que é? Ele tá pirado mesmo. Você tá absolutamente certo. Um cara desse tem que estar trancado. Este cara tá pirado de vez. Falou disso. A quem se referem? A quem? Nós achamos que você é louco e que tem os parafusos soltos. Ah, então eu tenho os parafusos soltos, hein? Vejam isso. Gostaram? Ainda achamos que você é louco. Escute, eu vou fazer uma prova. Se você tá sabido, quero ver o que faz com aquela árvore. Espírito do Oeste. Vai ser moleza. Avisamos que você está louco, está biruta e está gira. E é melhor examinar a cuca. Precisa vir um psiquiatra. Talvez eu esteja louco. Eu vou ver um eu vou ver o doutor. Dr. Horácio Energúmeno. É só entrar e vamos operar. Para chamar o doutor, toque a campainha. Mas que noite! Eu vi ele fazendo isso no cinema. Como vai você, minha rapaz? Qualquer semelhança entre eu e uma doutor é meia coincidência. Esse cara é meio louco. Sentar, levantar, endireitar, abrir a boca, fechar a boca, mostrar a língua, dizer girar a cabeça. Está virando o hábito, não? Agora faremos o teste de equilíbrio. Oi, doutor! Tá lembrado de mim? Está muito engraçado. Ha, ha, ha. Mas eu não gostar, viu? Agora lê este livro. Eu não vejo nada, doutor.
Eu apostar que pode ver agora. Aposto que não posso ver ainda. Então abri os olhos. Eu tô vendo, eu tô vendo. Que formidável. Obrigado, doutor. Não ligar para ela, pessoal. Ela está louca. Ela está louca, mas eu estou bem. Será que está mesmo? Yahoo! Whoopee! Esse doutor é mesmo uma peça. Eu acho que ele não chega nem aos pés do Pica-Pau. Eu adoro desenhos. E você, monstro, hein? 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 Me dá